Olá, gente, sejam bem-vindos ao nosso canal e a aventura de hoje é esta. É nesse lugar muito diferente, um lugar muito rústico e exótico ao mesmo tempo. A nossa aventura é no Natura Porto Loft, um lugar muito tranquilo para você que gosta de paz, tranquilidade, conforto, sossego. Este é o lugar ideal. Traz uma decoração de pedras. Na verdade, todas as paredes aqui são de pedras, com essa luminária também muito diferente. Pedra e madeira, praticamente. Então, dá esse ar de povoado, de casa de fazenda. Então, para quem gosta, é ideal, vale a pena conhecer. Aqui tem um baú que é usado como decoração, um baú muito antigo, para fazer parte dessa decoração rústica. Ali em cima, para além do cesto, também tem umas espingardas para decorar, achei bem sofisticado. Aqui nesta outra parte temos uma parede completamente de pedra também, com os galhos secos para compor a decoração no jarro de barro, gostei bastante. A porta já é assim de propósito. Desse lado aqui temos o banheiro, que tem uma pia também que me lembra muito a idade da pedra. Do lado direito é a parte de tomar banho e do lado esquerdo é a parte para fazer as necessidades fisiológicas. Então achei muito legal essa proposta de serem separadas. Então, vocês podem ver também que o banheiro é bastante rústico. Essa entrada também eu achei muito bonitinha. Então, gente, essa é a pia, é mesmo feita de pedra. Assim, para as pessoas que querem ter novas experiências, experiências diferentes, eu acho que aqui está uma ótima proposta para poder ver, para poder experimentar, para poder sentir. Agora venham conhecer a nossa mini cozinha, que aqui tem um armário, onde dentro tem um micro-ondas, tem algumas panelas, algumas taças, pratos, tudo aquilo que você precisa para um café da manhã, se você quiser fazer. Chaleira, temos cafeteira e é uma mini cozinha bem equipada. Tem aqui algumas xícaras, como eu falei, alguns utensílios. E também o meu cuscuz, né, gente? Eu trouxe meu cuscuz porque aqui em Portugal é muito difícil de encontrar, então eu trouxe, caso quisesse, comê-lo. Então, temos aqui o quê? Temos alguns condimentos. Temos aqui a sanduicheira, que daqui a pouco eu vou usar para fazer o café da manhã delicioso. E aqui a mesinha para você tomar seu café da manhã, fazer algum lanche que você queira. Essa porta aqui dá para a parte exterior, que também é bastante agradável.
E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu comentário, compartilhe um vídeo e veja um vídeo até o final, gente.